Qual é o sentido dessa peça do samurai na exposição para si? Escolhia porque o samurai está intrinsecamente ligado à cultura japonesa. Naturalmente, o samurai é um senhor feudal, muito longe daquilo que são os valores cristãos, poderá dizer-se, na generalidade. Mas há um aspecto muito interessante, é que o Japão tem um beato que foi precisamente um samurai, o justo Takayama Kon, que foi cristão, que morreu em 1615 nas Filipinas. Depois das grandes perseguições de 1614, ele refugiou-se nas Filipinas e morreu daí há pouco tempo, e foi beatificado no dia 7 de fevereiro de 2017. Ora, isto é um caso único, porque normalmente os mártires japoneses foram sempre beatificados ou canonizados, como é o caso dos 26 de Nagasaki, em grupo. Por exemplo, São Paulo, Paulo Miki e companheiros, os 26 de Nagasaki. Os 188 que foram beatificados em novembro de 2008, etc. Portanto, há muitos mártires, mas sempre em grupo. Este, o samurai, o justo Takayama Kon, foi beatificado sozinho, o que é algo muito, quase insólito na cultura japonesa. Portanto, o samurai está diretamente ligado à cultura japonesa, à cultura feudal, digamos assim, japonesa, mas simultaneamente há um samurai que foi cristão e beato. Aliás, houve vários daimyos, portanto, vários samurais que se converteram ao cristianismo, mas apenas este, até agora, apenas este foi beatificado. Portanto, tem aí duas vertentes. Uhum.